E no vídeo de hoje vai ser um duelo entre dois gigantes. Gigante por conta de quê? Então, vai ser um duelo de gigante porque esses dois Bakugans que vão batalhar hoje têm mais de 700G. Vai ser a batalha dos dois Bakugans com mais força G que eu tenho. Então, por isso que vai ser uma batalha de gigantes. Um dos Bakugans é do atributo do fogo, do atributo Piro. E é um Bakugan mais recente, né, da nova temporada. E eu espero que vocês gostem dessa batalha. Eu não vou utilizar as cartas da nova geração, e sim as cartas da antiga. Vai continuar a mesma coisa. Não vou montar deck específico e vou tirar três cartas para cada um dos Bakugans. E assim que nós fizermos o stand, nós vamos ver quais vão ser os atributos extras que cada um dos Bakugans vão ganhar. Eu acho que ao longo do vídeo eu vou cometer um erro de colocar as cartas ganhas do lado diferente, mas o vencedor não vai mudar, vai continuar o mesmo. Enfim, eu tô fazendo o stand para vocês na carta, porque eu quero que eles batalhem. E agora nós vamos virar a carta para ver quais vão ser os atributos extras. Logo de cara dá para ver que o Bakugan Ventus não se deu muito bem com essa carta, porque ele perde 200 de força. E como ele tem 800 de força total, ele fica com 600 de força final por conta desse ponto negativo da carta. Já o Bakugan de Fogo, ele tem 900G e essa carta ele ganha um aumento de 150 de força, ficando com um final aí de 1050 de força total. Então a primeira carta vai para o Bakugan de Fogo e o jogo começa com 1-0 para ele. Vamos fazer o stand nessa outra carta. Vou fazer o stand dos dois Bakugans. E a gente vai poder ver já já quais vão ser os atributos dessa carta. Vendo essa carta, nós podemos ver que o Bakugan de Fogo agora se deu mal. Porque vai ser ele que vai perder 120 de força G no final. Ele tem 900 e vai perder 120 de força, totalizando aí 780 de força final. Já o Bakugan de Ventus tem 800G e ele aumenta 100G com essa carta, totalizando 900 aí. Então o Bakugan Ventus segue no jogo e a carta vai para ele. 1-1 e eu vou puxar mais uma carta dos dois lados. Vou manter com o mesmo procedimento. Vou fazer o stand com os dois Bakugans e assim nós poderemos ver quais são os atributos extras da carta. Mais uma vez, o Bakugan de Fogo se deu muito bem, porque com essa carta ele ganha 200 de poder. E o Bakugan Ventus ele perde, infelizmente, 140 de força no final, totalizando aí 640 de força G final. Já esse monstro que tem 900G, ele ganha 200 e ele fica aí com um total de 1100 de força total final. Sendo assim, 2-1 para o Bakugan de Fogo. E se ele ganhar mais uma, ele vence. Coloquei a carta no lugar errado, mas essa carta aí é do Bakugan de Piro. E virando a carta, dá pra ver que não deu pro Bakugan Ventus, porque ele ganha só 80 contra 170 de adicional pro Bakugan de Fogo. Tendo o Bakugan de Fogo como vencedor já, eu tenho alguns recados para dar para vocês. Se inscreve no meu canal, dá o like no vídeo. Comentem sugestões, dicas, pode criticar também, desde que seja uma crítica construtiva. Não se esqueçam de olhar a descrição do vídeo, porque vai estar o link do grupo do WhatsApp, link do grupo do Discord e também se você quiser fazer uma doação de qualquer valor para mim. Eu vou ficando por aqui, eu agradeço a todos vocês e até o próximo vídeo.